Levantou pro lá, quem chega, olha o gol, chegou pro lado de cabeça dela, o jogador do Minas Coqualense, vem de trás ali, forçando a jogada, bateu bola no chão, o camisa 3, que é o Glendo, que hoje, pouco o Glendo não surpreende o goleirão lá, fez a fita em cima do primeiro, tentou ameaçar jogando, sair jogando, mas jogou mais atrás com o camisa 3, ele que é o Glendo, que quase fez um gol hoje no começo da partida. Glendo investiu a jogada na ação, roubada de bola do Glenense, mais uma vez roubando a bola ali, olha o lance perigoso, explodiu em cima do Glendo. Bola pra frente. Jogo que segue. 1-0 pro Glenense. Saída arriscada ali do camisa 3, o Glendo, sai jogando. Tentou sair jogando aqui na frente com o Fio. Go.